Então, eu vim aqui hoje falar para vocês sobre teatro. Minha palestra hoje é sobre teatro. Eu queria falar tudo sobre teatro, para vocês aprenderem, estarem mais um pouco, digamos assim, mais íntimos do teatro. Quando vocês forem fazer uma peça teatral, explicar para vocês o que é uma peça teatral, o que é o teatro, para que serve o teatro, e tem entre outras coisas. Bom, qual o objetivo do AGA? É o grupo de teatro do nosso. O objetivo do AGA é cantar vidas através do teatro. Isso é muito importante, porque hoje em dia, muitas palavras não conseguem convencer várias pessoas que não são crentes. E o teatro vem, digamos assim, ilustrar uma palavra dita, uma pregação feita, entendeu? E qual é a definição do teatro? A definição do teatro geral, assim, tanto do evangélico quanto, digamos assim, do mundo. O teatro é uma arte em que um autor ou conjunto de atores interpreta uma história ou atividade que tem o objetivo de apresentar uma situação, despertar sentimentos no público. Essa aqui é a definição do teatro. Agora eu tenho também a definição do teatro cristão. O teatro cristão é a arte imitando a vida para a despertação e evangelização dos povos. Bom, essa foi a definição do teatro. Agora eu quero falar para vocês um pouco sobre a origem do teatro. Como foi que o teatro começou? Entendeu? Vou começar aqui falando para vocês. A tinta, essa pintura, ela é própria, como eu já falei, para realçar as suas expressões. E tem também o sonoplasta. O que é o sonoplasta? É aquele que é encarregado de efeitos maiores da peça. Por exemplo, vai fazer uma peça que tem a batida de um carro. Ele vai ser encarregado de, digamos assim, achar a batida do carro para fazer a peça. Então, uma música que mostra para mim. O sonoplasta, ele é encarregado de, digamos assim, de efeitos sonoros da peça. Tá entendido como é o. Como está o. Formação do grupo? Agora duas coisas. Eu vou fazer aqui para vocês os básicos, que são como nós devemos fazer a expressão corporal e facial. Mas são duas coisas muito importantes no teatro. Vamos ver agora.